Olá a todos, muito bem-vindos! Muito bem-vindos! Estava aqui a ver no Facebook, isto disse aqui uma coisa e eu fiquei assim a perceber se aquilo estava a funcionar. Ora, muito bem-vindos a todos! Aqui estou eu para vos falar deste magnífico live Dicas Anuais de Feng Shui para 2023. Bem, se eu disser 2022 às vezes, vocês não me levem a mal. É porque, na verdade, eu ainda estou em 2022. Aliás, eu e todos vós. Porque? Porque o ano solar chinês só começa dia 4 de fevereiro. Mas antes de eu começar já aqui a falar sobre muito Feng Shui e muitas coisas. Esperem lá que o Feng Shui disparado. O Facebook melhorou aqui uma série de coisas e eu agora já consigo ver, não quem está online, quando estão, isso ainda não consigo. Mas já consigo ver os comentários ao mesmo tempo. Olá, Ana Paula, olá, Ana Raquel, daqui quem é que já está? Olá, boa noite, mestre. Olá, eu adoro ter os meus alunos por aqui. Meus queridos, eu tenho tanta coisa para vos dizer, para vos ensinar hoje, não só aos meus alunos, como aos meus seguidores, a quem não percebe nada de Feng Shui, a quem já percebe alguma coisa, a quem já percebe muito, enfim, isto vai ser aqui um momento muito, muito, muito bom. Ora, estava só aqui a ver se entrava mais alguém, já estamos aqui perto de umas 60 pessoas, mas vamos só dar aqui uns minutinhos. Ora, e antes de eu, aliás, antes não, depois de eu dizer bem-vindos, para quem não me conhece, eu tenho que me apresentar, não é verdade? Ora, o meu nome é Sofia Lobsera e sou consultora profissional e mestre de Feng Shui. E hoje estou aqui então para vos falar sobre este magnífico live, sobre dicas anuais de Feng Shui para 2023. Eu confesso-vos que hoje que até estou um bocadinho nervosa, acho que até estou um bocado gaga, porque eu estou tão entusiasmada por vos dizer tanta, tanta coisa. Hoje irei passar aqui tanta coisa que eu estou no shitex. Ora, para variar, as minhas cábulas, mas é que hoje eu tenho três grupos de cábulas. Um grupo, terceiro grupo e o segundo grupo aqui, que é para não me esquecer rigorosamente de nada. Ora, e o que é que eu vos queria dizer mais? Hoje temos muitas novidades, não é verdade? Essas são dicas anuais de Feng Shui para este ano 2023. É o sorteio de uma consulta de Feng Shui ao de Basi. Bem, isto hoje está aqui recheado de coisas boas para vós, para vocês todos. Ora, e eu tenho que vos dizer que, aliás, tenho que vos dizer não, eu tenho que vos agradecer os vossos magníficos feedbacks acerca dos lives anteriores. Não só o das dicas anuais de 2022, que a maioria de vocês aplicou e viu grandes transformações nas vossas vidas, todos vocês me disseram foi um ano magnífico, incrível, as coisas correram bem, ótimo, eu fico muito feliz, isso é altamente gratificante. Mas também do live de Natal que eu dei aqui imenso, imenso conhecimento e imensas coisas para vocês aplicarem e depois aquele da passagem de ano. Vocês não podem imaginar, minha gente, quantas pessoas é que me escreveram no dia 30 e 31, perdão, a dizer que estavam a lavar as janelas da casa toda, a dizer que estavam a lavar o carro, que tinham apanhado não sei quantas filas nos sítios para conseguirem lavar o carro. Bem, olhem, eu só me ria porque é tão engraçado, é tão bom sentir-vos empenhados nas vossas vidas, e sentir que aquilo que vos estou a transmitir de facto está a ajudar. Que mas eu ria, havia uma pessoa, não vou mencionar no, nomes, obviamente, mas havia uma pessoa que me dizia assim: Ó Sofia, tu tens noção que a minha casa é um esquerdo e um direito junto? E que eu tenho, eu já não me lembro do número de janelas que ela me disse que tinha para limpar, mas foi assim umas quantas. E eu só lhe disse assim: não te preocupes, continua. Porque as janelas, como vocês já sabem, devem ter aprendido aqui, alguém diz: eu sou uma delas. Eu fui uma delas. Como muitos de vocês já sabem, as janelas representam os olhos da casa. Mas eu tenho que vos perguntar, além de terem aplicado essas coisas todas, eu quero vos perguntar. Como é que correu a vossa passagem de ano? O que é que. Não, que peraí, não é o que é que pediram. Não quero saber os vossos desejos, nem os devem partilhar, porque isso é muito pessoal e eu tenho aquela máxima que a gente não deve partilhar, que é para eles se realizarem. Mas queria-vos perguntar como é que começaram
o nosso 2023, porque o chinês solar ainda não começou, o que é que definiram, quais é que são os vossos objetivos, se ainda têm isso em mente, porque eu espero que sim, porque para este live vocês precisam, quer dizer, não precisam de definir agora, não é? Mas se tiverem isso em mente, vai ser muito melhor para vocês. Ora, como vocês sabem, nós vamos iniciar o ano chinês solar, já sabem que é o lunário solar, já falei isto aqui várias vezes, que será o coelho d'água, agora já a 4 de fevereiro. E eu quero que vocês entrem com tudo, não é? Portanto, com a casa quase à prova de bala, como eu costumo dizer, portanto, com tudo aí no sítio certo. Pelo que... e o que é que eu vos queria dizer? Estava-vos aqui a dizer que era um ano coelho d'água. Eu não me vou focar hoje muito na parte do coelho d'água. Porquê? Porque isso já falámos no live anterior da astrologia do Ki das 9 estrelas. Falei nesse vídeo que esteve à venda e que muitos de vós adquiriram com as previsões para 2023 segundo essa astrologia. Portanto, acho que não faz sentido estar aqui a repetir-me. Então, hoje, nós vamos focar mais nas tais energias anuais para 2023. Como vocês também, alguns já sabem, outros possivelmente não, 2023 é um ano crucial, minha gente. Crucial. Crucial porquê? Primeiro, ele é o último ano de um conjunto de 10 anos, ou seja, de uma década. E é o último ano do nosso magnífico e incrível período 8. Para depois entrarmos no período 9. O que significa que nós temos que fechar em grande, como diz a minha amiga Rita Salgueiro, em bom. Por acaso, Ritinha, não sei se já estás aí, se não estás, vou ralhar contigo. Estou a brincar. Ora, e, portanto, nós temos que sair desta década, deste período de 20 anos, em bom, não é? Portanto, com tudo. Ora, se é para sair com tudo, nós temos que aplicar as coisinhas todas, como deve de ser, para que comecemos um novo ciclo, também em bom e com tudo, não é verdade? Ora, e o que é que tenho mais aqui para vos dizer? Isto está tudo cheio de tábuas. Eu nunca fui boa a decorar, vou-vos já dizer, portanto isto sai-me tudo da alma. E então, há bocado antes de eu jantar aí por volta das 7 horas, pensei assim, bem, eu já tinha o live, obviamente, todo estruturado, mas a forma como vou dizer, a ordem das coisas que vou dizer, e sai-me sempre naturalmente. E então é ali, pouco tempo antes do live, é que eu, de pé, à mesa, e depois escrevo assim uns relatórios, que eu penso assim, agora como é que, ou ao menos, quer dizer, pus isto por tópicos, mas isto está tão desenvolvido que eu depois tenho de estar ali de tempo pito a ver. Mas, à semelhança do ano passado, portanto, recuando há um ano atrás, eu tenho aqui imensas dicas para vos dar. Como vocês já sabem, existem 9 energias anuais e elas vão mudando de posição nas nossas casas, evidentemente, e nas nossas empresas, todos os anos. E o ano passado, não sei se vocês se lembram, nós corremos as 9 energias e eu disse-vos o que é que vocês tinham que colocar na vossa casa para cada uma delas. Só que, há uma coisa que... Ok, falei nisso, mas não dei tanta ênfase assim, e que este ano irei dar. Porque vocês já sabem que eu gosto sempre de inovar. Eu não gosto de repetir. Eu gosto de estar sempre na crista da onda. Não fosse uma árvore 4, não é verdade? Quem viu o meu vídeo da astrologia do Ki das 9 estrelas sabe perfeitamente o que é que eu quero dizer com isto. Ora, e portanto, eu gosto sempre de inovar, gosto sempre de vos dar mais informação, gosto sempre, portanto, de andar um bocadinho mais à frente. E aquilo que eu não vos disse é que cada energia, seja a 1, a 2, a 3, a 4, até à 9, elas não têm só um simbolismo. Exemplo, a 3, a 6 não é só saúde, a 8 não é só dinheiro, a 9 não é só sucesso. É que cada energia tem vários atributos. E este ano eu decidi preparar este live focando-me em todos os atributos das 9 estrelas. Vocês devem ser, esta mulher é doida.
todos os atributos das 9 estrelas. Portanto, eu pensei nisso. Mas eu ainda fui a um detalhe maior. E agora, possivelmente, só os meus alunos é que vão entender a linguagem e vou dizer, esta mulher endoideceu. Mas deixem-me explicar. Quando nós estamos numa casa, a casa tem os pontos cardeais, e isto aqui é de senso comum, todos nós conhecemos, e também toda a gente sabe que cada ponto cardeal tem 45 graus. Aqui não é novidade para ninguém. As crianças aprendem isso na escola, nós todos aprendemos, tudo certo. Mas, dentro de cada 45 graus, que é de cada setor, existe uma coisinha pequenina, que tem 5,5 graus e meio da bússola, que se chamam hexagramas. E cada hexagrama tem um significado. É quase como se nós fôssemos fazer a acupuntura da casa. Por isso é que as consultas de Feng Shui são tão poderosas e nos permitem alcançar tantos resultados. Os meus alunos estiveram comigo a ter aulas de hexagramas há pouco tempo, portanto eles estão com esta matéria muito verde, mas eu não vou entrar por aqui a fundo, obviamente, porque este live é para quem não sabe nada e sabe alguma coisa, ou já sabe muito, portanto eu tenho que adequar aqui a minha linguagem a todos vocês. E eu neste live e em toda esta informação que tenho para vos passar, portanto, além de eu ir correr todos os atributos das 9 energias, ainda vou focar-me em alguns pontos cruciais da vossa casa, os ditos hexagramas. Por exemplo, posso-vos dizer que vamos falar no hexagrama da paixão. Muitos casais nas consultas de Feng Shui dizem-me assim, Sofia, eu preciso de ativar aqui a chama entre nós, já estamos casados há algum tempo, isto é sempre igual, ajude-me a fazer qualquer coisa nesta casa. Me aguardem, me aguardem, está tudo aqui. Ora, e vamos ver aqui um exemplo, para vocês perceberem o que é que eu quero dizer com isto. Vamos pegar aqui na estrela 1. A estrela 1, eu ano passado disse que era muito positiva, para isto, para aquilo, para aquilo outro. Mas, na verdade, quais é que são os atributos dessa estrela, dessa energia? Se preparem mais uma vez. Ora, vitalidade. E muitos de vocês dizem-me assim nas consultas, ai Sofia, eu não sei o que é que se passa, mas eu parece que não tenho energia, eu preciso de mais energia. Ah, minha querida Rochelle, ainda agora pensei assim, minha querida Rochelle ainda não entrou, aqui está ela. Ora, e portanto, e muitos de vocês nas consultas me dizem isso, ai Sofia, tenho pouca vitalidade, mesmo que durma, não me sinto fresca, não me sinto cheia de energia. Ok. Isso é um ponto da estrela 1. Outro ponto, a sabedoria. O que é isto da sabedoria? Não é só ter boas notas nos testes. É ter aquela sabedoria interior, saber qual a melhor decisão a tomar naquele momento, fazer boas escolhas para a nossa vida. A estrela 1 também representa riqueza, minha gente. E também representa outra coisa muito interessante, que ela está associada ao elemento água do Feng Shui. E o que é a água? É a flexibilidade, adaptabilidade, e nós estamos numa fase em que a sociedade é chamada diariamente a ser adaptável e a ser flexível. E eu pensei, espera lá, que eu tenho que ajudar as minhas pessoas a estarem bem. Vocês já sabem que o meu sonho é os portugueses todos de norte a sul do país, tudo fenchuizado, tudo completamente alinhado, com boas vidas, aqui um país super próspero. Portanto, vamos lá trabalhar para isto. Ora, e então eu pensei, ok, as pessoas têm que ser, ou terem aqui uma ajuda extra para se conseguirem adaptar, nomeadamente agora que muitas empresas começam a dizer, maltinha, vocês têm que regressar ao trabalho, o teletrabalho vai acabar. E há que tornar aqui esta mudança mais fácil, mais fluida. Vamos ver como é que isso se faz. E a energia 1 também está muito associada à energia da boa sexualidade. E portanto, imaginem o que é irmos a este detalhe todo das 9 estrelas. Não pensem assim, ai, ela agora vai estar aqui horas a falar e eu vou-me embora, depois vejo isto. Não pensem assim, porque isto ainda tem aqui muita água para correr debaixo da ponte. Ora, mas a diferença do ano passado é que o ano passado dizia-vos assim, para estimularem todos estes atributos, coloquem algo. O ano passado, portanto, era ano 5, coloquem algo a norte das vossas casas que represente isto e isto, ou que tenha esta característica ou aquela outra. Mas a grande diferença para este ano é que eu, para cada atributo, vou-vos dizer o que colocar e onde colocar. Porque uma pessoa pode dizer assim, Sofia,
eu quero estimular a vitalidade, mas não me apetece estimular aí a flexibilidade, porque eu até já sou bem fluida e tal, não preciso nada disso. O que é que eu tenho de fazer? Ou algo do estilo, Sofia, eu quero estimular aqui, sei lá, tenho decisões para tomar, mas não preciso de estimular aqui a vitalidade, porque estou fresca que nem uma alface. Ou seja, uma coisa não impede a outra. Então vocês podem estimular cada atributo, um a um. Portanto, minha gente, isto é assim para lá de um detalhe magnífico e incrível. Não vos vou dizer que me deu uma trabalheira, porque isso é a mesma coisa que nós darmos um presente e estar a dizer quanto é que pagámos. Mas foi uma coisa que eu fiz com todo o amor, toda a minha dedicação, todo o meu profissionalismo. E ainda vos vou dizer mais. Eu, depois de escrever tudo para vos dizer, fui pegar na minha casa e dizer assim, agora então deixa-me cá ver o que é que a Sofia disse. A Sofia e eu a falar comigo própria. Então agora deixa-me cá ver o que é que a Sofia disse. Então agora, então ok, aqui na minha casa, vou colocar isto aqui e vou colocar aqui. Porque obviamente que eu tenho a casa toda de acordo com o Feng Shui. Óbvio. Obviamente que tenho a minha casa toda cheia de ativadores de boas energias, curas de más energias. Mas às vezes há pequenas coisas que ao longo do ano nós nos interessamos estimular naquele momento. E então fui tomar essas notas todas. Ora, de mim própria. Ora, o que é que eu vos queria dizer? Depois, eu disse-vos também ao longo, não sei se foi desta semana, destas semanas, etc., que ia, à semelhança do ano passado, sortear uma consulta de Feng Shui ou de Bazi. Disse ou não disse? Ora, pois disse! E o que é prometido é devido. E, portanto, todas estas pessoas que estão aqui, todas as pessoas que vão ver este live depois de hoje, podem-se habilitar a ganhar uma consulta de Feng Shui ou de Bazi. Eu também, nas últimas minhas publicações das minhas redes sociais, coloquei várias publicações. Eu já está aqui a dizer aqui que sim, que ela está, que temos à espera de um Bazi. Já lá vamos! Ora, e eu também, ao longo destas últimas publicações, eu fui partilhando vídeos e textos a explicar-vos o que era uma consulta de Bazi e o que era uma consulta de Feng Shui, porque há pessoas que efetivamente sabem, mas há outras que, infelizmente, não sabem e, portanto, cá estou eu para explicar. Ora, mais coisas para vos dizer. Ora, esta folha eu já posso pôr para o lado que já a corri toda. E agora vocês perguntam-me assim, ai Sofia, falta-me dizer aqui um detalhe, é uma consulta de Feng Shui ou de Bazi à vossa escolha, ou seja, a pessoa que ganhar a consulta é que vai decidir se quer uma de Bazi ou se quer uma de Feng Shui, ok? E agora vocês dizem-me assim, ai Sofia, mas o que é que vale mais a pena? É de Feng Shui ou é de Bazi? Na verdade, verdade verdadeinha, são as duas. Mas eu sei que só pode calhar uma. Mas porquê que são as duas? Vou-vos explicar muito rapidamente. Que é, diz aqui a Fátima, olha que eu tenho muita sorte, será a minha? Vamos co-criar? Porquê que ambas são importantes? Porque, não sei se vocês se lembram de uma coisa que eu já vos falei em lives anteriores, que se chama, uma coisa chinesa que eu às vezes falo, que se chama Sun Chai. Ou seja, a vida do ser humano é composta por três níveis. O nível do céu, o nível do homem e o nível da terra. O nível da terra é aquilo que nós andamos todos aqui a fazer, a viver na nossa casa, a viver a nossa vidinha, a trabalhar, levantar, viver, curtir a vida, etc. E aí nós podemos, nesse nível, trabalhar o Feng Shui, seja das nossas empresas, das nossas casas, do nosso carro, enfim. Aplicando as técnicas de Feng Shui, garantimos que o nível da terra nos dá suporte, nos apoia, nos dá uma vida boa, nos protege de alturas menos fantásticas, porque atenção que ele não é mágico e não vai dizer, ah, minha gente, vocês agora vão ter uma vida perfeita e maravilhosa. Não, isso não acontece, não é? Agora, qual é que é a grande vantagem? Ok, eu tenho que ir para o ponto A. Eu ir por aqui, a tropeçar pelo caminho, um caminho cheio de lama, dificílimo, ou ir por um caminho mais feliz, com as mesmas aprendizagens, ou se calhar até mais, se calhar prefiro. E é nisto que o Feng Shui vos ajuda. Às vezes há muitas coisas que podem ser evitadas e é tão engraçado quando... Engraçado às vezes sem graça nenhuma, porque às vezes as pessoas já recorrem a mim numa fase tardia e em que às vezes a desgraça já aconteceu e, quer dizer, não há milagres, não é? Agora,
atuar a nível preventivo. Por exemplo, eu este ano no meu quarto tive que fazer diversas alterações já para 2023. Porquê? Porque ele iria estar ativado negativamente. E eu pensei assim: ok, mas porquê que eu tenho que estar aqui a levar com isto? Eu não preciso estar aqui a levar com isto. Se há uma solução que eu posso implementar para as coisas correrem de outra maneira, vamos a isso. Ok, e portanto, este é o nível da terra que vocês podem e devem implementar. A seguir temos o nível do céu. O que é o nível do céu? São os desígnios do universo, as aprendizagens que nós temos que fazer, os nossos ciclos da vida, os ciclos temporais, os padrões que vivemos, enfim, certas situações que estão a acontecer, que estão em destaque, às vezes até em certas alturas. E a vantagem de nós conhecermos o nível do céu, ou seja, as previsões, qual é que é o nosso propósito, o que é que nos fortalece, que energias é que nos empoderam, quais é que são as chaves da vida, ou seja, quais é que são as energias que eu tenho que focar, direcionar, concentrar, usar para rodar a chave da minha vida. E o Bazi, portanto, tem toda esta magnitude que, imaginem, ok, uma pessoa decide abrir uma empresa, ou criar um serviço novo, ou casar. Ok, vamos ver, é boa altura para isso? É porque, se não for, isso pode deitar por terra todo o sucesso, toda a felicidade. Enquanto que, às vezes, a pessoa, se calhar, escolher a melhor data, que às vezes até pode ser, imaginem, um dia antes, um dia depois, um ano a seguir, um ano antes, pode evitar tanta chatice, tanta desgraça, e pode aproveitar tanta coisa boa, tanta coisa maravilhosa. Porque não conhecer? Atenção que nos Bazis eu não dou previsões do estilo ai, vai morrer no ano 1009 e troca o passo. Não, nada disso. Há uma forma de comunicar. Primeiro, nem eu sei, acho que ninguém sabe também, mas independentemente das novidades que têm a dizer à pessoa de serem boas ou de serem menos boas, tem que haver uma forma ética de comunicar as coisas. Mas eu posso-vos dizer que o feedback dos meus clientes do Bazi é fora de série. Eu tenho um entusiasmo a fazer aquilo, que eu estou a vibrar com aquilo. Portanto, quem já fez sabe exatamente do que é que eu estou a falar. E depois falta-nos falar no terceiro nível, que é o do homem. O que é o nível do homem? É aquele que faz a ligação entre a energia do céu e a energia da terra. Ou seja, são as nossas decisões, a nossa forma de pensar, comunicar, agir, sentir, as nossas escolhas, as nossas aprendizagens. Então, se eu conhecer bem a astrologia chinesa, isto é o Bazi, o que é que o céu está, como é que o céu está a vibrar, o que é que vem aí, não é? É quase a mesma coisa que nós, como se nós estivéssemos a ver a meteorologia da nossa vida. É como se fosse uma bússola, digamos assim. E se eu, a nível da terra, não é, da minha casa, puder estar empoderada, protegida, então eu, se calhar, posso fazer as melhores escolhas, tomar as melhores decisões, fazer as melhores aprendizagens e ter uma vida muito, muito melhor. Portanto, quando vocês me perguntam, é melhor Feng Shui ou Bazi? Honestamente, são as duas. Qual é que faz primeiro? Geralmente eu diria para se começar primeiro pelo Feng Shui, porque o Feng Shui é algo muito yang, ou seja, é algo muito rápido a manifestar-se. Então, quando vêm determinadas energias boas, nós temos que as ativar naquele momento. Da mesma maneira, quando vêm outras que são menos fantásticas, nós, se calhar, também as temos que mitigar. O Bazi é mais um conhecimento, como eu vos estava a dizer, é como se fosse uma bússola, não é? Que nos vai indicando. Agora, claro que às vezes há casos que deve-se começar pelo Bazi, varia muito, ok? Portanto, quando vos calhar a consulta, que eu não sei a quem é que vai calhar, podem, obviamente, escolher. Agora, uma nuance. Para aquelas pessoas que já são minhas clientes e que já fizeram uma consulta de Feng Shui, devem-se, obviamente, habilitar uma consulta na mesma. Porquê? Porque podem tentar a de Bazi, seja para eles, para a mulher, para o filho, para a filha, whatever, não é? Da mesma maneira que quem já fez Bazi, deve tentar ganhar, obviamente, a consulta de Feng Shui. E até porque às vezes há pessoas que têm uma casa, duas casas, três casas e pode fazer a consulta nessas casas. E para aquelas pessoas que já fizeram tanto Feng Shui como Bazi, devem na mesma assistir a este live e terem conhecimento daquilo que eu vos vou passar. Porquê? Porque, reparem, quando nós fazemos uma consulta de Feng Shui ou de Bazi, são para aqueles objetivos que a pessoa falou no momento, mas é natural que ao longo do ano a pessoa pense ou sinta isto assim:
Ah, eu vou ter uma reunião super importante, as coisas têm que correr bem. O que é que eu posso fazer na minha casa para eu estar mais adaptável, mais flexível, mais sábio? O que é que eu devo fazer? Ah, já sei, a Sofia ensinou-me. E isto, para mim, é uma coisa muito importante, porque eu gosto que os meus clientes e as pessoas que estão comigo, inclusive seguidores, que sejam independentes, ou seja, não é qualquer coisa, ah, agora quero saber mais isto, pimba, paga. Agora quero saber mais aquilo outro, pimba, paga. Não, não gosto desse tipo de relação. Eu gosto que as pessoas sejam livres. Têm todo o meu apoio sempre que precisarem, está incluído nas consultas, mas eu também as gosto de sentir independentes, ou seja, para elas não se sentirem às vezes até sempre, agora querem, quase querem dar um passo e têm que me estar a perguntar. Não, acabam por ter mais conhecimento, mais coisas para saber, ok? Agora, para quem não sabe nada, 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 nada de Feng Shui, não é cliente, está aqui pela primeira vez, não se preocupem, porque eu desenhei tudo, como eu vos disse há pouco, a pensar em quem não sabe nada, em quem sabe alguma coisa e para quem sabe muito, ok? Portanto, isto está tudo pensado. Vocês já sabem que eu não brinco em serviço. Agora, antes de irmos às dicas anuais de Feng Shui para 2023, eu tenho que vos dizer como é que vocês vão sortear. Como é que vocês vão sortear? Não. Como é que vocês vão ganhar uma consulta de Feng Shui ou de Bazi? Então vamos lá. Tananana. Existem aqui, ora, quantos? Para lá, nananana, 5 ou 6 requisitos. Mais coisa, menos coisa. Então vamos lá. Primeiro requisito. A maioria deles vocês já cumpriram, portanto não se preocupem. Primeiro requisito. Obviamente tem que seguir as minhas páginas, ou de Instagram, quem tiver conta no Instagram, ou Facebook, quem tiver conta no Facebook. Obviamente estou a falar do Facebook profissional, não aquela página pessoal que eu nem sequer alimento, é a profissional, ok? Portanto, tem que seguir uma das duas, ou seja, quem está no Instagram, segue a via do Instagram, quem está no Facebook, segue a via do Facebook, ok? Portanto, ponto número 1, seguirem uma das páginas. Ponto número 2, depois deste live, se tudo correr bem, eu vou partilhá-lo no meu feed. Então vocês devem fazer like no live, portanto, na publicação do live, ok? A seguir, nos comentários dessa mesma publicação do live, devem nomear 3 pessoas. Ou seja, escrevem um comentário e nesse comentário nomeiam 3 pessoas. Claro, quanto mais vezes nomearem, melhor, obviamente. Quarto, escreverem uma frase. O ano passado também era uma frase, mas este ano tem que ser diferente, não é? O ano passado era porque é que queriam ganhar uma consulta. E este ano a frase é: eu sigo a Sofia Lobseira porque. E vocês depois escrevem o porquê. A frase é, vou repetir, eu sigo a Sofia Lobseira porque. Obviamente que a melhor frase vai ganhar desde que os requisitos anteriores estejam cumpridos. Mas, para se habilitarem à consulta, para além destes passinhos e à semelhança do ano passado, devem ou têm de adquirir o vídeo Dicas Anuais de Feng Shui para 2023. E aí, quando estiverem a fazer a aquisição, que tem lá um espacinho, que tem lá já a frase iniciada a dizer eu sigo a Sofia Lobseira porque, e só têm que completar a frase. Mas, não se preocupem, ninguém sai daqui de mãos a abanar, porque eu ainda vou dar dicas aqui, ok? Fiquem descansados, está tudo programado. Mas, a grande novidade é que, ao invés desse vídeo estar de acordo com a inflação e custar mais de 89€, e em vez de custar os 89€, que é o mesmo preço do ano passado, eu vou fazer uma promoção até ao dia do sorteio da consulta. Pelo valor de... Eu estou doida. 20€,23€. O preço foi pensado tal como o ano passado, para ser igual ao número do ano, 2023, portanto, 20€,23. Ou seja, vocês podem ganhar uma consulta de Feng Shui no valor de 280€ por 20€. E podem ganhar, para além disso,
todas as dicas anuais para as 9 energias e para todos os atributos por 20€. Eu gostava de ver aí coraçõezinhos, porque ao menos que me digam que estão felizes com estas coisas todas. Ora, agora, depois, obviamente, que o valor vai passar para os 89. Quando é que ele vai passar para 89? Quanto tempo é que vocês têm para agarrar esta promoção e para se habilitarem à consulta? Têm até à meia-noite, não de hoje, eu não sou má, têm até à meia-noite do dia 12 de fevereiro, ou seja, de 11 para 12, portanto, às 23h59, à meia-noite termina. Porquê? Porque no dia 12 de fevereiro será anunciado aqui nas redes quem é que foi o sorteado. O ano passado foi a Benedita, que deve estar aqui a algures, e este ano vamos nós ver quem é. Eu confesso que estou super curiosa. Eu estou super curiosa de saber quem é que vai ganhar a consulta. E portanto, tenho que vos dizer também que os feedbacks do ano passado acerca deste vídeo foram incríveis. E mais incríveis foram os feedbacks acerca das mudanças e das transformações que as pessoas sentiram ao aplicarem as indicações. Portanto, isso foi uma coisa que me deixou literalmente de alma cheia. Agora, e como este ano eu quero continuar a transformar as vossas vidas e a dar-lhes ainda mais transformação, eu preparei então o tal vídeo com todo o amor, carinho, dedicação, profissionalismo e ainda um detalhe muito maior, tal como eu vos expliquei no início deste live. Quem está a entrar agora, depois vai ao início do live para ver tudo. Agora, como eu vos estava a dizer há pouco, ninguém sai daqui de mãos a abanar. Portanto, eu já vos comuniquei tudo acerca de como é que podem ganhar a consulta, mas eu tenho que vos dar dicas. Eu não posso sair daqui sem vos dar dicas. Tchananana. Passamos ao segundo grupo de folhas. Então, eu vou-vos falar das energias 1, 2 e 3. O resto depois, as seguintes até à nona, continuam no vídeo. E destas três, nós vamos falar em alguns atributos. Não vou falar em todos, porquê? Porque eles são muitos. Vou-vos dizer, só para a estrela 1 são 1, 2, 3, 4, 5, 6. Para a 2, portanto, 7, 8, 9, 10... Para a 3, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 atributos só para 3 energias. 19 dicas só para 3. Ai, só para atributos de 3 energias. Agora, vejam, diz aqui a Rochelle, eu comprei o vídeo do ano passado e amei. Foi dos melhores presentes que me dei. Vi muitas mudanças e tive muitas surpresas. Que bom! Isto eu já sabia, a Rochelle já tinha partilhado comigo. Obrigada, Rochelle, por partilhar aqui com as outras pessoas, porque de facto é sempre uma segurança. Eu por acaso não sei se na plataforma alguma pessoa pôs algum comentário acerca do vídeo do ano passado e também se pôs agora, eu acho que já lá não está, porque entretanto nós introduzimos este e tirámos o outro. Mas vamos lá ao que interessa. Vamos então focar-nos aqui nas energias. Então, em 2023, a energia da estrela 1 vai estar a sudoeste. Sudoeste é um setor de energia terra, ok? Mas a estrela 1 é um setor de energia água. A estrela 1 é muito positiva, portanto o objetivo vai ser o quê? Ativá-la, empoderá-la para, através daquilo que vamos implementar nas nossas casas, isso ter impacto na nossa vida. Então, como eu vos disse há pouco, os atributos da estrela 1 são a vitalidade, a sabedoria, a riqueza, a adaptabilidade, flexibilidade e boa energia sexual. Também cada energia, obviamente, está ligada a vários órgãos do corpo humano, ok? Mas aqui não optei por não falar deles porque eu acho que isso já entramos num detalhe que, na minha opinião, requer consulta, ok? Então, destes, eu selecionei dizer-vos como é que vamos estimular a sabedoria, como é que eu vos posso ajudar a que vocês tomem boas decisões, façam boas escolhas, estejam atentos à vossa intuição, à vossa sabedoria interior.
Então, a sudoeste das vossas casas, eu já vos vou explicar a história do sudoeste para quem está aqui pela primeira vez e não sabe. Já lá vamos. Nada está esquecido. A sudoeste, tomem nota, das vossas casas, vocês devem colocar uma coruja. Hoje eu venho com uma aqui no peito, ok? Não é por acaso, foi mesmo para vos dar aqui uma representação, ok? E devem colocar uma coruja. E agora vocês vão me perguntar: mas que tipo de coruja, Sofia? Grande, pequena, amarela, dourada, prima? Meninos, aqui vamos estar a trabalhar com a simbologia. E o importante aqui que vai fazer a ativação é cada vez que vocês olham para essa coruja na vossa casa que está colocada a sudoeste, vocês sentem a troca energética entre a coruja e o arquétipo, porque ela na verdade é um arquétipo muito poderoso. Portanto, mesmo que vocês não soubessem que ela representa sabedoria, o vosso inconsciente, através do inconsciente coletivo, sabe que ela representa sabedoria e que vos vai trazer sabedoria. Então, este ano de 2023, para estimularem a sabedoria, isto é, tomarem boas decisões, fazerem boas escolhas, terem mais intuição, e até para as crianças ou adolescentes ou pessoas que estejam a tirar cursos, quererem ter melhores resultados nos testes, ainda que os resultados a gente depois vai ali para outra energia, que já lá vamos. Mas devem colocar então uma coruja a sudoeste. Agora, como é que vocês sabem onde é que está o sudoeste? Eu em lives anteriores já expliquei, mas eu sou uma querida. À semelhança do ano passado, no vídeo das dicas anuais de Feng Shui para 2023, que está para aquisição, tem lá um bónus extra, uma aula a explicar como é que fazem ou como é que acham os 8 setores cardeais na vossa casa. Como é que, agarrando na planta da vossa casa, fazem o desenho da vossa planta ou arranjam aquelas plantas, toda a gente, geralmente toda a gente deve ter isso, nomeadamente na escritura, vão buscar, pegam naquilo, pegam numa simples bússola e está lá tudo explicadinho como é que vocês devem fazer. Lembrem-se que eu sou professora, eu nem sei já desde quando, meu Deus, desde 2009, portanto, sou professora de Feng Shui desde essa altura. Estou muito habituada a explicar essas coisas, portanto, está lá tudo, tudo, tudo explicadinho com todos os detalhes, ok? Depois, vamos ver mais outro atributo da energia 1. E escolhi. Qual foi o atributo seguinte que eu escolhi? Foi um atributo que é dos atributos que toda a gente pede em consultas de Feng Shui. E ainda mais com a situação que se está a viver, e com esta inflação toda, eu não poderia deixar de vos dar esta indicação de forma aqui literalmente gratuita. E então, o atributo que eu escolhi foi a riqueza, ou seja, as pessoas terem mais dinheiro, mais capacidade económica, financeira, portanto, conseguirem inclusivamente amealhar. E então, para isso, eu recomendo que vocês coloquem um pote com dinheiro. Dinheiro verdadeiro, ok? Podem ser moedas. Eu aqui colocaria mais moedas do que notas, por uma razão muito simples. Moedas é elemento metal. Notas, ainda que seja dinheiro e que também é elemento metal, o material delas é de papel. Papel é elemento árvore, que vai-vos drenar, de certa maneira, a energia da estrela 1, que é a água. Portanto, vamos para as moedas. E devem. Ah, pergunta uma cliente minha, vem como ela, vem as diferenças, Sofia. Qual a data que podemos colocar? Coloco na mesma altura que vou colocar as minhas curas. Para quem, meus clientes, fez o date selection, sim, implementa estas indicações na data auspiciosa. Mas se não implementarem na data auspiciosa, está tudo bem. Elas vão dar efeito na mesma, não se preocupem, ok? Imaginem que a data é já daqui a 2 dias, no caso de alguém que esteja aí e não tem tempo de agora encontrar uma coruja ou um pote com dinheiro, que às vezes até pode ser um pote qualquer que a gente tenha lá por casa, não é? É só colocar, não tem problema nenhum, não tem aqui requisito nenhum. E portanto estava eu a dizer, devemos colocar um pote com dinheiro a sudoeste das nossas casas, ok? Mas não é só a sudoeste que recomendo colocar. Eu recomendo que o coloquem também a sudeste. Porquê a sudeste? E agora vamos àquele detalhe que eu vos falei no início deste
Se for só em março, colocam na mesma já. Já a partir de 4 de fevereiro, que é quando começa o ano chinês, ok? Agora, porquê Sudeste? Porque, agora sim, vamos àqueles detalhes que eu vos falei, dos tais hexagramas, da tal acupuntura da casa. Aqui a Sudeste, nós temos lá uma pequenina zona que tem o hexagrama poço. Vocês dizem, poço? Sim, poço. É que a energia do poço é das melhores para termos riqueza, riqueza e abundância para alimentar uma aldeia inteira. Ok? Portanto, é a Sudeste que devem colocar. Sudoeste e Sudeste são dois. São dois, Susana. Sudoeste e Sudeste são dois potes. Um no lado e outro no outro, ok? Depois, para quem fez mentoria comigo, também sabe e quiser ir ao detalhe mesmo onde é que o hexagrama está, fazer as coisas ao grau. Sabem fazer. Para quem teve aulas de, agora vou falar chinês, Xuan Gong da Água, isto é de hexagramas, também sabem onde colocar, tranquilos. Senão as pessoas que não sabem apenas colocam a Sudeste, que vai funcionar na mesma, ok? Palavra de mestre. Ora, depois, há mais indicações que vocês vão encontrar no vídeo, seja para estimularem a vitalidade, a flexibilidade, a adaptabilidade, a boa energia sexual. E a de, não é bem a decoração, mas que peça ou que objeto é que vocês devem colocar para harmonizar energias. Porque, vamos voltar aqui um bocadinho atrás, eu disse-vos que este ano a estrela 1, que é do elemento água, vai estar a sudoeste, que é um setor de terra. Ora, de acordo com o ciclo dos 5 elementos, terra controla a água, ou seja, não vai deixar a estrela 1 manifestar-se no seu vigor. Então, eu vou ter que harmonizar estas duas energias. São dois potes, Sónia, ali para o Facebook. Eu vou ter que harmonizar estas duas energias para trazer todo o esplendor destes atributos que pertencem à estrela 1, ok? Vamos passar à estrela 2. Ora, que atributos é que tem a estrela 2? A estrela 2 é uma estrela negativa, muito negativa. E este ano está muito forte. Já vos vou explicar. Ao contrário da estrela 1, que é positiva, nós vamos ativar. A estrela 1 é negativa e nós vamos ter que drenar, curar, mitigar, ok? Porque é que este ano a estrela 2 é problemática? Porque a estrela 2, ela vai para o setor este, ok? Aqui há uma pequena vantagem, que este é do elemento árvore, a estrela 2 é do elemento terra e de acordo com o ciclo dos 5 elementos, a árvore controla a terra. Portanto, a estrela está um bocadinho controlada. Só que o grande problema é que ela está extremamente poderosa. Porquê? Porque este ano é o ano do coelho, ou da lebre, dá para dizer das duas maneiras. É o ano do coelho ou da lebre. E a posição original da lebre e onde ela está é a este. E os animais que representam a energia do ano, que neste caso é a do coelho, eles dão energia dupla ou muito fortalecida, é quase como um boost ao setor que lhes pertence. Ou seja, a lebre está a este, que é o lugar dela, feliz e contente, está ali cheia de poder porque está no auge da energia dela. A energia que viajar para lá, seja ela boa ou má, vai ficar extremamente empoderada, com muito mais força. E o problema deste ano de 2023 é que a energia que vai para lá é negativa, extremamente negativa. E reparem o que é que a estrela 2 representa. Ou traz, ela traz degradação. Degradação da vida em geral, e não só, também da saúde. De tudo, até dos negócios, portanto, são coisas lentas, é uma energia muito yin, portanto, que vai estar ali, às vezes até de uma forma subtil e escondida, vocês não se apercebem e de repente aquilo quase que rebenta. Eu no fim já vou ver as perguntas todas. Representa também solidão, ou seja, as pessoas sentirem sozinhas ou até ficarem mesmo sozinhas, ou no caso das empresas terem mais dificuldade em manter os seus recursos humanos, ou até de contratar, ok? Ou até a degradação do próprio negócio. Traz também aquele tipo de doenças sérias, crónicas e lentas que estão ali a macerar, como é o caso de cancros, como é o caso de coisas que são crónicas, que não se consegue descobrir de onde é que vem o problema, não se consegue resolver. Traz também uma grande componente de estagnação. E, portanto, nós temos que trabalhar isto, nós temos que corrigir todos estes atributos. E então, destes que eu vos acabei de falar,
para apresentar aqui em live, desta forma assim gratuita, eu escolhi o da degradação. Escolhi o da degradação porque eu cada vez mais, e com alguma tristeza, vejo coisas a degradarem. E quando eu digo coisas, estou a falar de vidas, estou a falar de negócios, de empresas, as pessoas, eu sinto as pessoas, algumas pessoas, não é? Ou a sociedade, um bocado já farta, desleixada com a vida que têm, então quase que cruzam os braços, ou seja, não partem para a ação. E é preciso contrabalançar isto. Porquê? Porque nós somos os únicos responsáveis pela nossa vida. E, portanto, se nós de facto queremos ser felizes e mudar, temos que ser nós. E, portanto, temos que contrariar aqui esta degradação. E foi por isso que eu selecionei este atributo para vos dizer aqui. Então, o que é que nós devemos fazer na nossa casa para contrariar ou drenar esta energia de degradação que se encontra este ano a este? Então, eu recomendo que este ano, 2023, a este coloquem plantas. Plantas verdadeiras, minha gente. Não é plantas artificiais. Porque as plantas artificiais, nomeadamente aquelas de plástico, são do elemento fogo. E com isso vocês só vão dar mais força a essa energia negativa, ok? Tem que ser planta verdadeira. Mesmo que elas estejam sempre a morrer, é natural que isso aconteça. Porquê? Porque elas estão a absorver energia negativa. E enquanto a energia negativa for para a planta, não vai para vocês nem para a vossa família, ok? Portanto, tranquilas. Agora, que tipo de plantas? Idealmente, plantas com formas desculpem, irregulares, quase como se fosse. Imaginem, quando vocês pensam, por exemplo, numa trepadeira, ela não tem um formato nem bicudo, nem redondo, portanto é irregular. Portanto, escolham uma planta irregular. Não vos vou dizer nenhuma planta em concreto, acho que isso deve ser. Quer dizer, até vou dizer. Deve ser ao vosso gosto. Uma planta que eu recomendaria para aqui seria o jasmim. Claro que se tiver a hipótese de pôr uma caninha para ele trepar, etc., melhor ainda. Porque o jasmim? Porque o jasmim dá uma flor branca. E o branco é uma das cores do elemento metal que vai ajudar ao mesmo tempo a drenar esta energia. Ok? Portanto, para. O meu nariz está a entupir. Para drenar. Estamos a falar de doenças sérias, crónicas e lentas e alentop. Mas eu sei porque é que alentop, é porque eu a semana passada estive fora e passei a semana inteira a comer trigo do bom. Quer dizer, do bom estou a ser verdadeira, portanto ele sabia mesmo bem, só que eu quando como trigo, o meu nariz e a minha rinite aparecem, portanto eu não devo comer trigo. Ora, não é glúten, é mesmo trigo. E portanto, para drenarmos esta energia negativa ou o atributo da degradação desta energia, devemos colocar plantas a este. E isto aplica-se, atenção, tanto a quem não tem nenhuma consulta de Feng Shui implementada na sua casa, como no caso dos meus clientes, ok? Não há problema em fazerem estas coisas, ok? Tudo tranquilo quanto a isso, nem precisam de data auspiciosa. Claro que se puderem colocar estas coisas na data auspiciosa, melhor. Mas se não for, ninguém morre. A seguir, vamos para a 3. Vamos para a 3. Ora, o que é que nós temos aqui na 3? Deixem-me tirar o clipe, que eu acho que é mais fácil para virar aqui as folhas. Ora, para a estrela 3. A estrela 3, ela tem um comportamento misto, ou seja, ela é positiva por um lado e é negativa por outro. Ela tem os dois atributos positivos e negativos. Então, o que é que nós temos que fazer com esta estrela? Se pode ser o Lírio da Paz, pode. O que é que nós temos que fazer com esta estrela? E se não tivermos luz natural para as plantas, vá pondo. Procurem plantas que se adaptem com pouca luz. Tentem pôr. Agora, se for uma divisão, esperem lá, se for uma divisão completamente fechada, tipo uma casa de banho, essa divisão não está a receber energia de este, portanto estão mais protegidos, ok? Mas se tiverem janelas viradas diretamente para este, que é onde o sol nasce, aí sim, colocam lá as plantinhas. Depois, se surgirem dúvidas, que eu não respondo aqui, enviem-me por e-mail geral@sofialobceira.com, ok? Também podem enviar por Instagram, mas eu no e-mail vou respondendo por ordem de chegada e oriento melhor, mas também podem enviar aqui através das redes sociais, ok? Sem stress. Então, estava eu a dizer que a estrela 3 tem estes dois atributos. Então, o que é que nós temos que fazer? Temos que trazer ao de cima o lado positivo dela para mitigar ou anular completamente o negativo.
quais é que são os atributos positivos da estrela 3? Vejam bem, ela traz, quando bem ativada e bem estimulada, novos projetos, empreendedorismo, crescimento, inovação, desenvolvimento, entusiasmo. Há uma coisa que eu noto também na sociedade, é a falta de entusiasmo, aquele apetite pela vida, sabem? Aquela alegria, aquela... Como as crianças. Eu acho que é fundamental nós hoje em dia e cada vez mais estimularmos o entusiasmo nas nossas vidas. Nós temos que despertar, nós, quer dizer, eu não me incluo aí porque eu já tenho muito desperta a minha criança interior, mas eu acho que é fundamental as pessoas, de um modo geral, despertarem a criança interior, serem felizes, irem buscar a naturalidade no seu estado mais puro. Ora, e atributos negativos para esta estrela, o que é que temos? Me ouçam. Imprevistos, guerrilhas, enganos, empecilhos, chatices, portanto, coisas que não matam, mas moem, que parece que estão ali, sabem, aquela pedra que não deixa o motor andar para a frente? É isto que traz a estrela 3. Agora, o que é que eu vos vou dizer neste live? Obviamente, uma, vou-vos dar indicações para um atributo positivo e outra para um atributo negativo. Eu sou uma querida, digam lá. Ora, então, de todos os atributos positivos, o que é que eu selecionei para dizer aqui em live? Selecionei o empreendedorismo. Porquê o empreendedorismo? Malta, nós estamos numa altura em que eu só ouço as empresas a dizerem: nós não conseguimos contratar. Nós estamos desesperados à procura de pessoas. Ou como eu no outro dia, que fui encher os balões de aniversário dos meus filhos, e disseram o mesmo que disseram há um ano atrás: não há hélio. E então pediram-me 15 euros para encher cada balão. Eu ia morrendo. E eu penso assim: bolas, mas num ano não houve uma alma que arranjasse uma empresa para fornecer hélio, para produzir hélio, para... Será que o hélio só se produz na Rússia? Ok, e quem diz o hélio diz N coisas que são tão necessárias e que, eu vos digo, criem-nas. Tenham a vossa própria empresa, o vosso próprio negócio. Ou quando mais não seja, tragam empreendedorismo à vossa vida. O que é o empreendedorismo na vossa própria vida? É desenharem os vossos sonhos, irem atrás deles, montarem-nos, verem-nos fazer acontecer, ok? O empreendedorismo não tem que ser coisas fixas, não tem que ser um negócio, pode ser a vossa própria vida, ok? Então, eu recomendo que, como esta estrela vai estar a sudeste, o sudeste é um setor de energia árvore e a estrela 3 também é de energia árvore, eu recomendo que a sudeste das vossas casas, onde já lá está um dos potes, que coloquem algo em construção. Nas lojas de decoração há tudo e um par de botas, ok? Portanto, é tudo uma questão de criatividade. Vou-vos dar um exemplo de que eu me lembrei, muito básico, e que quem tem filhos tem isto em casa. Então, vou-vos dizer. Lego. Lego. Ponham aí peças de Lego que vocês, todos os dias, todas as semanas, quando quiserem, vão pondo uma pecinha, vão sendo empreendedores na vossa construção. E aquilo que estiverem a construir pode até representar aquilo que vocês querem. Imaginem que é um amor, fazem um coração em Lego. Imaginem que é uma família, constroem uma casinha com pessoas lá dentro. Imaginem que é um foguetão, vou inventar, constroem um foguetão em Lego. Ok? E devem colocar isso a sudeste. Sudeste. Agora, para o lado negativo, o que é que nós devemos, o que é que nós vamos curar? Vamos curar a energia de enganos. Eu escolhi o atributo dos enganos para vos dizer, pensei logo em Legos. Boa, Ana! Boa! Ana é minha cliente, portanto já conhece a linguagem. Perfeito! Olha, Ana, eu acho que qualquer dia vou-lhe dizer para ir tirar um curso de Feng Shui. Mas é minha aluna, estou a ver que tem muito jeito. Ora, então vamos lá. Para os enganos,
Porquê que eu escolhi os enganos? Porque às vezes, quando as vidas das pessoas começam a passar por momentos menos fáceis, o engano torna-se muito apelativo para algumas das pessoas. Eu vou-vos já dizer, não vos vou dar aqui nenhum chazinho a dizer que isso é muito feio, nada disso, porque isso toda a gente sabe. A questão é que aquilo que vocês estão a fazer ao outro, eu já expliquei isto em vários lives, vocês vão sintonizar, isso vai voltar para vocês e vocês vão ser enganados também. Mas para evitarmos quer a tentação de ser enganados, quer de ser enganados, não, desculpem, de enganar e quer o facto de serem enganados, eu recomendo que aqui nos enganos vocês façam duas coisas. Uma, cuidado com máscaras. Eu não sou muito apologista de se ter máscaras em casa. Às vezes há pessoas que têm aquelas de Veneza, etc. Mas se as tiverem e de facto gostarem muito, o sítio que não podem pôr máscaras em vossa casa este ano é a sudeste. Nem a sudeste da vossa casa, nem a sudeste de uma divisão. Porquê? Porque depois dentro das divisões, eu explico isso no tal bónus do vídeo, na tal aula extra, como é que se acha também nas divisões. É igual como é na casa, só que é fazer em ponto pequeno. E, portanto, não devem colocar aí de todo máscaras nem nada que para vocês simbolize enganos, ok? A seguir, o que é que devem colocar aí? Uma imagem, ou em objeto, tanto faz, é ao vosso gosto. Aqui não há requisitos, estamos a trabalhar com o simbolismo das coisas. Devem colocar um sol. Um sol porquê? Por duas razões. Primeira, o sol é luz. É aquilo que ilumina tudo e que nos permite ver tudo. Se nós vemos tudo, só somos enganados se quisermos. Ou somos totós. Por outro lado, o sol é do elemento fogo que vai drenar, através do ciclo dos 5 elementos, esta energia da estrela 3, que é a árvore. Ok? Portanto, aqui estão as indicações para os atributos negativos da estrela 3. Agora, deixem-me dizer-vos onde é que vão estar as outras estrelas e que atributos é que elas têm, para vocês verem o potencial do tal vídeo que eu vos falei. Então, a estrela 4 este ano vai estar ao centro e ela tem atributos como comunicação, romance. Ela também é mista, ok? Ai, peraí, que não é esta coisa. Romance. Para onde é que eu fui? Estrela. Ah, agora vou para aqui. Romance. Atenção que o romance ajuda muito, nomeadamente não só os casais que ainda se estão a conhecer ou por conhecer a atraírem uma pessoa, mas também aqueles casais que já estão muito juntos há muito tempo e precisam dali ativar um bocadinho a chama. Portanto, ela também trabalha o romance, as viagens, as bênçãos, a sorte, a prosperidade, ok? E o desenvolvimento académico e artístico. Isto é ótimo para os vossos filhos ou para o vosso caso, se estiverem a estudar. Não é, em termos de atributos negativos, não é uma boa energia para dinheiro, ok? Ela, se estiver ativada negativamente, vai fazer... Nós em Feng Shui, tecnicamente, chamamos-lhe a energia do artista pobre. É aquele que é excelente artista, mas não consegue ganhar dinheiro, ok? Portanto, é esse tipo de situações que ela vos vai atrair, se não estiver bem apuradinha ali no sítio. Depois, a estrela 5 é das mais negativas de todas e este ano vai estar a noroeste. Muito cuidado com o noroeste. No vídeo eu dou todas as indicações do que é que vocês devem fazer. O que é que a estrela 5 traz? Desgraças, catástrofes, calamidades, acidentes, falências, problemas sérios de saúde, mortes repentinas... enfim, portanto, ela é tudo do pior que há, daquilo, de coisas esquisitas e devastadoras acontecem, e rápidas, porque ela tem uma manifestação rápida, enquanto que a 2 é lenta e vai estando ali a macerar e vocês nem dão por nada, a 5 é completamente derrompante, ok? Depois, o que vocês vão encontrar mais? A estrela 6 é positiva e este ano vai estar... a oeste. Que atributos é que vocês vão encontrar lá da estrela 6? Vão encontrar a saúde, o poder pessoal, o homem. Atenção que aqui o homem
Tanto pode ser para atrairmos um homem, no caso de ser uma mulher sozinha que queira atrair alguém, uma mulher ou um homem, porque enfim, dá para das duas maneiras, como também estimular mais a energia masculina, que às vezes é preciso. Também está associada às finanças, à proteção. Vou-vos dar indicações também para atraírem pessoas influentes, mentores, tipo aquelas pessoas que estão no momento certo, que facilitam e ajudam a nossa vida. As redes, também vos vou dar indicações para amigos, para terem amigos verdadeiros e não aquele tipo de gente que não interessa nem ao menino Jesus. A organização, o planeamento, portanto, vai tudo explicadinho lá, atributo a atributo. Depois, Nordeste, vai estar a estrela 7. A estrela 7 é outra que tal, é outra negativíssima e que nós queremos fugir delas. A estrela 6 vai estar aonde? Oeste, Micheline. A estrela 7 este ano vai para Nordeste, é extremamente negativa. Portanto, cuidado aí com o Nordeste. Que indicações é que eu vos vou dar, ou para que atributos é que eu vos vou dar da estrela 7? Discussões, é uma estrela que ativa imensas discussões. Bullying, muito cuidado aí para quem tem esta estrela ativa em casa e tem crianças na escola. Atenção aos casos de bullying, estejam atentos aos vossos filhos na escola. É muito aquela energia do sex, drugs and rock and roll, ou seja, a pessoa só quer é boa vida, mas no mau sentido, ou seja, não estuda, não trabalha, portanto é ali um extremo, mete-se às vezes em coisas da pesada, drogas, etc. Portanto, cuidado com isso. É uma energia que também ativa os burburinhos, o diz-que-disse, os rumores, portanto, o corte e costura. Traz divórcios, geralmente quando a estrela 7 bate à porta de casa ou à porta de um quarto de casal. Não vos vou dizer que é tiro e queda, porque depende de caso para caso, mas é frequente. Depois, traz também roubos, traz também assaltos, que é a mesma coisa que roubos, mas pode ser diferente. Pode trazer problemas de incêndios nas casas, problemas legais e judiciais, ok? Como receber o vídeo? Tati, eu já vou voltar a explicar, mas no início do live eu falei nisso, mas já lá vamos. Depois, para a estrela 8, este ano ela vai estar a sul, portanto a estrela 8 é ótima e vai estar no seu último ano do seu auge, mesmo que depois a gente vá para o período 9, ainda que ela seja aquilo que nós tecnicamente chamemos líder retirado, a estrela 8 mantém sempre poder, ela não vai perder o poder, ok? Porque a estrela 8, a 1 e a 6, elas mantêm-se sempre fortes, claro, quando estão no próprio período são muito mais fortes, ok? Pronto. Mas a estrela 8 é responsável por dinheiro, rendimentos e riqueza, ok? Ora, e portanto, para a estrela 8, que tem estes três grandes atributos, eu vou-vos dar muitas indicações, muitas possibilidades que podem fazer e implementar. Depois, por fim, a estrela 9 vai estar este ano 2023 a norte das vossas casas. E a 9 é uma estrela positiva. Positiva, calma. Ela na verdade é mista. Só como está a entrar no período dela, ou seja, na altura dela, no auge dela, significa que o lado positivo dela vem ao de cima e o negativo cai para baixo. Ótimo. Quais é que são os atributos positivos da estrela 9? Esta vai ser só a melhor estrela, vou-vos já dizer, a melhor energia. Então vejam bem. E vai estar muito forte, não é? Cada vez mais forte, porque está no tempo dela, como eu estava a dizer. Então, vida social, inteligência, descobertas. Descobertas de tudo. Pode ser científicas, como pode ser descobrir segredos que nós queremos, enfim, descobrir. Iluminação, ascensão, sucesso, reconhecimento, valorização, quer externa, quer interna. Porque é importante as pessoas autovalorizarem-se. Alegria, alcance de objetivos, alcance de metas, alcance de sonhos. Portanto, todos estes atributos, para cada um deles, eu vou-vos dar indicações no vídeo. E agora, respondendo à pergunta que me estavam a fazer, o que é preciso fazer para então adquirirem o vídeo e ficarem habilitados à consulta? Porque quer dizer, isto vocês não vão ganhar só o vídeo. Com esta informação toda, minha gente, vocês vão se habilitar a ganhar uma consulta de Feng Shui ou de base à vossa escolha por 20,23 euros. Quer dizer, isto é assim, não, mais do que uma pechincha, não é? Vamos lá, é melhor que jogar no Euromilhões. Ora,
Depois, então vamos lá. Para adquirirem o vídeo com todas as dicas e ficarem habilitados à consulta de Feng Shui ou de base à vossa escolha, cuja consulta vai ser sorteada a 12 de Fevereiro, devem fazer o seguinte. Passo número 1. Seguirem a minha página ou de Instagram ou de Facebook. Quem está no Instagram faz o processo no Instagram, quem está no Facebook faz o processo no Facebook. A seguir, fazerem like, portanto, gostar, fazerem um gosto, no próprio live. Não é agora, é quando eu terminar o live, eu vou publicá-lo, se tudo correr bem, aqui no feed. Se por acaso houver algum problema, fiquem descansados, que eu arranjo forma de o pôr lá, não se preocupem. E portanto, é fazerem like na publicação do live. 3. Nessa mesma publicação do live, nomearem 3 pessoas. Portanto, põem a arrobazinha e nomeiam 3 pessoas. Podem fazer essas nomeações as vezes que quiserem. Quantas mais melhoras, melhor. Agora, num comentário tem que lá estar as 3 pessoas. Não é fazerem um comentário com uma pessoa, outro comentário com outra, outro com outra. Não. Assim, não, assim são desclassificados, entre aspas. Tem que estar na mesma linha, no mesmo comentário, 3 pessoas nomeadas. A seguir, no sítio onde vão comprar o livro, que é, vocês vão ao meu site, aliás, quando vocês entram no meu site, sofialobceira.com, encontram logo na homepage uma imagem que diz, tem lá a imagem que vocês já conhecem do live, é a mesma, chama-se Dicas Anuais de Feng Shui para 2023, e diz lá no cantinho superior direito, assim, inscreva-se. Vocês clicam aí, e isso vai-vos diretamente para o menu dos eventos, e está lá logo o vídeo, quer dizer, a possibilidade de comprarem o vídeo. Ao clicarem onde diz inscreva-se, vocês vão encontrar um campo para preencher com a seguinte frase: eu sigo a Sofia Lobceira porque... E depois continua a frase. A melhor frase vai ganhar a consulta de Feng Shui ou de Bazi à escolha. Ok? Portanto, 200 pessoas que estiveram mais ou menos aqui e 150 mais coisa menos coisa ainda estão, e as outras que ainda vão ver este live, portanto, todos vós podem ter a sorte de ganharem uma consulta profissional de Feng Shui feita por mim, Sofia Lobceira, consultora profissional e mestra de Feng Shui, por 20 euros. 20 euros. Portanto, isto é só... Eu, se estivesse do vosso lado, já viram o que era, sei lá, tanta gente com os quais eu adorava fazer consultas e que, pronto, ainda não surgiu a oportunidade, e tantos cursos que eu gostava, se eles fizessem assim uma coisa dessas, eu acho que eu, pium, é que nem pensava duas vezes. Por acaso já tenho feito alguns assim, já fiz aqueles cursos de empoderamento e de gestão de financeira. De financeira comprei, mas ainda não comecei a ver, os date selections ocuparam tanto tempo que não deu, mas é uma coisa que quero fazer agora em Fevereiro. Mas voltando aqui, portanto, a melhor frase ganha, ok? Depois, o valor do vídeo, portanto, estava eu a dizer que é 20,23€, e a consulta é sorteada dia 12. Ou seja, vocês podem comprar o vídeo e ficarem habilitados à consulta até à meia-noite do dia 12. A partir daí, podem comprar o vídeo na mesma, mas já não se podem habilitar à consulta, ok? E a partir desse momento, da meia-noite do dia 12 de Fevereiro, o valor do curso, ou do vídeo, em vez de ser 20,23€, será de 89€. Na verdade, ele deveria ser muito mais, mas, enfim, para ajudar mesmo aquelas pessoas que não têm possibilidades, eu pus com esse valor mais simbólico, digamos assim, mais acessível a mais pessoas. Agora, nota que é o pagamento... Não é feito diretamente para mim, como vocês às vezes já têm feito. Não me paguem a mim por MBWay. Devem fazer o pagamento na plataforma. Aquilo é um pagamento seguro, tudo com as entidades certinhas, e devem fazer na plataforma. Porquê? Porque é lá que fica registado o vosso nome, o vosso e-mail e o vosso NIF, ok? Para quem não põe NIF, eu às vezes até escrevo um e-mail a pedir. Tenho feito isso nos outros. Neste, o que é que eu fiz? Quem não pôs NIF, olha, juntei todos, passei a fatura com um bolo e pronto. Agora, porquê que devem fazer na plataforma? Reparem, nós quando colocamos os vídeos nestas plataformas, nós temos que lhes pagar uma comissão por cada vídeo que nós vendemos. Portanto, ao estarem a pagar diretamente para mim, eu não posso estar a fugir ao meu comprometimento com a plataforma, ok? Portanto, não é para mim que pagam, é lá. Depois,
Tem acontecido nos outros vídeos e aulas que têm estado à venda que às vezes vocês enganam-se a colocar o vosso e-mail. E depois escrevem-me a dizer, às vezes até com um ar indignado, como se eu estivesse a roubar alguma coisa, a dizer: Sofia, eu não recebi o e-mail, o que é que se passa? E depois eu peço os dados às pessoas e vou ver, e efetivamente a pessoa enganou-se a escrever o e-mail. Ou até deu outro e-mail e está à procura no e-mail errado, ok? Portanto, quando vocês estão a preencher os vossos dados, atenção ao nome e ao e-mail que devem estar corretos, verifiquem. Quando vocês fazem a inscrição, recebem automaticamente um e-mail no vosso e-mail para acederem, com a password que vocês definiram, à plataforma. Agora, nuance, às vezes esse e-mail pode ir para o spam. Antes de me escreverem um e-mail a dizer não recebi o e-mail, por favor, vão ver ao vosso spam, ok? Para quem já adquiriu outros vídeos, eu não tenho a certeza, por acaso tenho que perguntar ao meu IT, se ele tiver aí ele pode escrever nos comentários, se vai receber este e-mail. Se não receber este e-mail, não tem problema nenhum. Entra na plataforma com a password que já entrou das outras vezes e vai à zona que diz Meus cursos e ele vai lá estar. Agora atenção, não façam como uma pessoa no curso, no vídeo da astrologia do Q das 9 estrelas que tinha comprado todos os cursos com um e-mail e depois aquele comprou com outro e-mail. E ela dizia-me: Sofia, o curso que eu acabei de comprar não está aqui nos meus cursos. E eu dizia: Mas como é que é possível? Bem, lá tanta volta demos que lá descobrimos onde é que estava o gato, ok? Portanto, atenção a isto, ok? Muita atenção a estes detalhes. Portanto, eu volto a dizer. O vídeo vai estar à venda por 20,23 € e conseguem chegar até ele através do meu site sofialobceira.com, ok? Encontram logo ali na homepage, se não vão ao menu evento, está lá tudo muito fácil. Alguma dúvida, entram em contacto connosco, que alguém da equipa vos vai responder. E, portanto, o sorteio vai ser dia 12. Dia 12 eu cá estarei para dizer quem é que foi o sortudo ou a sortuda. O ano passado foi a Benedita que ganhou, com uma frase giríssima. Eu partilhei-a aqui, é algo que eu depois também vou partilhar, quem ganhou. Portanto, ou seja, no dia 12 vocês devem estar atentos às minhas stories, ok? Porque a partir disso será publicado nas stories. Portanto, tanto do Instagram como do Facebook devem, ok? Depois, mais coisas que eu vos quero dizer. Antes de me despedir e de passar aos agradecimentos, vou responder às vossas questões. Vou começar pelo Instagram, por uma simples razão, facebookianos. É porque as vossas questões, elas não desaparecem. E as do Instagram, assim que eu carrego no stop do vídeo, aquilo puff, ok? Portanto, não saiam daí. Vou responder a todas. Primeiro vou aqui à parte da caixinha das perguntas. A ver se eu não dou uma marretada no telefone e isto não cai. A Patrícia 30 pergunta-me: E se a casa não tiver setor este? Se não tiver setor este, não há problema, não aplicam. No caso da Patrícia, eu sei que a casa dela tem e sei exatamente que está na porta principal, ou seja, a Patrícia aí tem que aplicar. Depois, podemos fazer isso tudo além do que indicou no nosso estudo? Sim. E devem, Patrícia e todos. Portanto, este vídeo que eu estou aqui a propor. Ele está direcionado com uma linguagem e com indicações para quem já é cliente, seja de Feng Shui, seja de Bazi, ou para quem só me conhece aqui dos lives e vai seguindo as coisas, e até para quem não sabe nada e está aqui pela primeira vez, ok? Está tudo pensado. Agora deixem-me ver aqui a outra parte das perguntas. Portanto, há pessoas que ainda estão a entrar agora. Eu recomendo que vão ao início do live, depois dele estar publicado, e que o vejam de novo, ok? A Micheline pergunta: A coruja pode ser um objeto ou um desenho? É como quiserem. Todas estestas coisas que eu vos digo para indicar, para colocar, tanto podem ser em objeto como em imagem, ok? O cérebro vai ler as duas coisas. É aquilo que vos fizer mais sentido. Para umas pessoas vai ser uma imagem, para outras vai ser, se calhar, um objeto. Depois, alguém diz: Já adquiri o e-mail, já me aconteceu preencher mal, exato, pois já, eu lembro-me. Alguém diz: Quero muito, Vanessa, vamos lá. Por acaso tenho que lhe fazer follow-up, quero saber como é que as coisas estão a correr por casa. Depois, a consulta de Bazi é como a de Feng Shui? Não. Todos os anos? Ah, a consulta de Bazi é assim. Vocês podem fazer uma única consulta de Bazi na vida, porque a primeira que se faz, faz-se uma leitura da carta, do tipo de carta que a pessoa tem, o que é que a favorece, o que é que a empodera, o que é que a drena, o que é que não é bom para ela, os ciclos todos temporais que ainda aí vêm, as chaves da vida, o código da vida, tudo isso
vem na primeira análise. Depois, quem quiser, e só se quiser, não é obrigatório, pode fazer bases anuais, que são apenas o estudo para aquele ano. Mas não têm muito essa necessidade. Podem não fazer, e devem, obviamente, eu faço para mim, faço para muitos dos meus clientes, mas só a grande consulta de base, que é a primeira, vocês recebem imensa informação. Para terem uma ideia, ela é enviada em forma de áudio, também pode ser em relatório se as pessoas quiserem, mas o áudio vai sempre. O áudio tem, em média, entre 1 a 2 horas, para vocês terem uma ideia da quantidade de informação que é passada. Há orientações que são iguais para sempre, há outras com variante, mas isso vai tudo no base na primeira consulta. Depois, ora, há aqui perguntas que vocês foram fazendo e que se foram respondendo uns aos outros, portanto eu agradeço mesmo, imenso. Vamos cá ver. Os do Facebook estão a ver o meu braço, peço desculpa. Pensei logo em legs, já tinha lido. As varandas a este também dão para colocar as plantas ou tem de ser dentro de casa? Pode ser dentro, pode ser fora ou pode ser dentro e fora. Dentro e fora estão mais protegidos, principalmente se tiverem varandas varandas com janelas, não é? Que foi, se for um sítio que vocês vão diariamente ou todas as semanas. E mantemos sempre as escuras, certo? No sítio onde a Sofia indica na planta da casa. Sim, mantém-se sempre até o ano chinês acabar. Ele vai acabar a 3 de fevereiro de 2024. Portanto, até lá, mantém tudo. Às vezes, os meus clientes têm que começar a pôr as escuras do ano seguinte antes do outro acabar. Mas nesses casos particulares, eu digo que podem retirar. No caso destas do vídeo e que eu falei aqui, podem estar até dia 3 de fevereiro de 2024. Todo o ano, ok? Não há problema nenhum. E mantemos. Ah, esta já li no sítio onde a Sofia indica. Sim, ia dizer qualquer coisa que agora me escapou, mas já me lembro. Depois, e se a este não tivermos luz natural? Já respondi. Pode ser o Lírio da Paz? Pode. Diz-me aqui, Ana Amaral, o meu base tem quase 3 horas e meia, verdade! A minha filha Sara está a mandar beijinhos para a Sofia. Olá, muito obrigada! Eu adoro as filhas das minhas clientes. Olha, há duas meninas dos Açores que dizem assim à mãe: Ó, mãe, que idade é que tem a Sofia? É porque eu quero, quando eu crescer, que a Sofia faça o feng shui da minha casa. Ai, eu amei, a sério, elas são uma delícia, são umas queridas. E portanto, eu adoro os filhos e as filhas dos meus clientes são sempre um amor. Para quem está no estrangeiro, como eu, não é possível fazer o pagamento por MBWay. Pode haver outra opção de pagamento? Tem lá. Porque há pessoas a comprar do Brasil, portanto, aquilo tem lá vários métodos de pagamento, desde Stripe, por acaso não me lembro se tem PayPal. Mas tem lá, se por acaso, não, MBWay não deve dar, mas tem lá outros métodos. Se por acaso não der por algum motivo, escreva-me que através da plataforma arranjamos solução, não se preocupem. Escrevem um e-mail para geral@sofialobceira.com. A construção pode ser um bibelô da Sagrada Família que está em construção desde 1885? Sim, se para vocês isso for algo que vos diga alguma coisa, não é? Depois, eu sou estrela 1, na casa são as indicações a estrela 1. Não percebi a pergunta, Maria Zumba 355. Eu sou estrela 1. Ela se está a dizer que é um minguá 1. Uma coisa são minguás, a astrologia aqui das 9 estrelas, outra coisa são estas indicações. Claro que numa consulta profissional de Feng Shui, elas estão todas interligadas e eu dou indicações em função disso, né? Mas isso é consulta. Depois, para quem vai ter a estrela 5 à porta, o que fazer? Pois é o meu caso este ano. Também. Mas vocês têm essas indicações todas lá no vídeo. Depois, plantas podem ficar no exterior? Ai, já respondi. Jasmim, já existe no meu jardim. É recolocar ou um novo? Se esses jasmim já estiveram onde tem que estar, mantém. Se não, é ter um novo. Ou até cortar um pauzinho, um pezinho e tentar a ver se aquilo dá. A coruja pode ser. Ai, já respondi. Depois. Deixem-me cá subir. Coitados dos facebookianos. Bem, mas eu também ao responder às perguntas dos outros, também pode servir para eles. Deixem-me cá ver. Meu Deus, isto tanta gente que passou por aqui.
Olá a todos! Deixem-me cá ver. E se não. Eu já respondi. E já respondi. Devo colocar espelhos nas janelas a este. Pode colocar. Virados para fora. Janelas a este não se devem abrir. É assim. Nós vamos ter que arejar as casas na mesma, minha gente. Portanto, nós não podemos estar durante um ano inteiro sem arejar uma casa ou uma divisão. No caso das janelas a este. A hora a que não devem de todo abrir são as horas da lebre. Portanto, ou seja, andam umas 3, 3 às 5, das 5 às 7 da manhã. Não devem abrir das 5 às 7 da manhã. Depois, tendo o Feng Shui feito com as estrelas voadoras da casa, deve-se refazer com essas estrelas do ano. É assim, Teresa, arquitetura ponto Teresa. Os meus clientes, quando fazem uma consulta de Feng Shui comigo, eles recebem sempre a análise das estrelas voadoras da casa e as anuais para 3 anos. Portanto, vão com essas indicações todas e muito mais coisas, nomeadamente hexagramas e afins, ok? Aquilo é muito vasto. As minhas consultas são muito completas. O pote com dinheiro pode ser com moedas chinesas? Sim, qual o número de moedas? Não. Neste caso, deve ser mesmo com moedas nossas, do dinheiro que usamos. O pote deve ter tampa ou fica aberto? É irrelevante. E se Sudeste for uma WC, também podemos colocar? Sim. A microlocalização também pode ser? Sim. Mas tentem colocar na macro também, a menos que não dê. Sabedoria, riqueza a Sudoeste? Sim. Aqui já respondi. De que material pode ser o pote? Irrelevante. Mas se for de metal ou de vidro, melhor ainda. E se for em março, já respondi. Já coloquei as cores deste ano? Eu também. Sofia, qual a data? Ah, já respondi. Vamos lá. Eu comprei vida aqui já ali também, da Rochelle. Pessoas enviaram um pedido, mas eu acho que às vezes é por engano, para entrarem aqui no vídeo. Um presentão, mesmo, mesmo. Isto é mesmo um presentão. Isto é um grande presente para vocês começarem no ano. Olha quantas perguntas, procuro aqui as perguntas. Vocês já começaram a sentir o cheirinho a primavera, na rua? Digam-me sim ou se não. Eu vou-vos dizer porque. O que é que está a acontecer? Ok, agora vocês devem dizer assim: a mulher está louca, então está um frio de rachar, ela já me está a falar na primavera, ainda agora entramos no inverno. Mas eu vou-vos explicar isto no live, no vídeo também. É que os orientais têm uma forma diferente de ver as estações do ano. Quando nós começamos a estação do ano é quando eles estão no auge, porque as estações são vistas como um ciclo de mutação de energia. Portanto, há um nascimento, um auge, um declínio e uma morte. E então, para eles, a primavera, que se chama Lapshun, começa a 4 de fevereiro, que é quando se dá o início do ano solar. E por isso é que essa data é tão importante para eles, por isso é que eles fazem aqueles festivais todos, aquele folclore todo, porque eles estão não só a celebrar a entrada no ano novo chinês solar, como também o início da primavera. E é muito frequente, no início de fevereiro, nós começarmos a sentir o cheiro a primavera no ar. É um cheiro diferente, é um ar mais fresco. Sente-se a energia da primavera. Estejam atentos, especialmente de manhã. Óbvio que se ganhar uma consulta, compra outra, diz-me a Sandra. Boa, força nisso. Ora, daqui acho que já li tudo, deixem-me só ver agora para o final. Isto aqui já li. Bem, muita gente passou por aqui. São muito. Já as flores no jardim. Já há flores no jardim, exatamente. Sofia, já estou a sentir algumas das estrelas negativas. Devo colocar já as curas de 2023. Presumo, Xanocas, não sei exatamente quem é esta pessoa, mas acredito que não seja a minha cliente, porque não tinha-me pedido o date selection e já teria a data. Portanto, se não é a minha cliente e não recebeu o date selection nenhum, sim, podem colocar já. Porquê? Porque a energia de 2023, embora ela comece ali a 4 de fevereiro, ela já começou a nascer há uns tempinhos e nós já começámos a sentir esses efeitos. Espada de São Jorge, não, para a estrela 1, não. Deve ser mesmo uma planta com formato irregular. Depois, número de moedas nos potes. É irrelevante, é quanto mais dinheiro, melhor. Sim, já tenho os pássaros nos beirais, boa. Já se ouvem os passarinhos, verdade. Sim, já há folhas novas, boa. Aqui na minha rua ainda não tenho folhas novas. Pelo menos na parte da frente. Como estamos a Nordeste, tem menos sol.
Diz-me aqui a Micheline, Sofia, tenho muito pouco setor este e é na entrada um pouco escura, não tenho o setor sudeste. Como aplica as suas indicações? Quem não tem sudeste é a mesma resposta que já dei há pouco. Quem não tem um determinado setor, não aplica. Claro que, ao nível de consulta profissional de Feng Shui, eu vou-vos mostrar por A mais B que às vezes isso não está em termos de localização, mas está em termos de fluxo. Há um fluxo na casa, isso tem que ser curado. Por isso é que os meus clientes, às vezes, depois de receberem o date selection, dizem-me assim: Ah, Sofia, diz aqui que este ano a estrela 7 está a nordeste, mas a cura para esta energia não está a nordeste, está noutro sítio na casa. E eu digo-lhes assim: Vão lá ler as notas por baixo do quadro, que diz assim: Atenção, nem sempre as curas são colocadas no setor cardeal. Podem ser colocadas no fluxo. É verdade ou não é? Alguém daí se está a reconhecer? Ora, depois, os meus clientes que ainda não pediram o date selection devem pedi-lo e vou-vos dizer porquê. Está a Sandra Santos já aqui a acusar-se. E devem pedir porquê? Porque, minha gente, vocês pensem numa coisa. Uma coisa é uma análise de Feng Shui normal, de base, que vos garanta as energias, mas é um processo mais in, vai estando ali lá longo. As energias anuais, elas são como propulsores de acontecimentos, sejam eles positivos ou negativos. Então, para alcançarmos os objetivos, nós devemos ativar as boas energias, que vão ser o tal propulsor das outras de base, e devemos drenar, corrigir, curar as negativas. E quando colocadas numa data auspiciosa, fazem toda a diferença, porque se for uma data ao calhas que não seja boa, podem nem sequer dar resultados, ok? Portanto, quem ainda não pediu, deve pedir, ok? Para depois não venham dizer, ah, eu não atingi os meus resultados. Pois não fez tudo como deve ser, ok? No vídeo vamos ter indicações para todas as outras estrelas, todas! Todas as estrelas, Marta, e todos os atributos para cada estrela. Portanto, está muito mais completo que o do ano passado. Olá, Sofia, não ouvi o início do áudio. Quando posso saber as estrelas? Do áudio não, do live. Depois, quando eu publicar, pode ir lá ver tudo. Depois, o meu sudoeste é uma casa de banho. Coloco na mesma. Sim, esta já tinha respondido. Alguém diz-me aqui, já pedi. Xanoca, já pedi. Diz-me, ela sou. Portanto, eu peço desculpa aos meus clientes, porque assim eu sei o nome deles e até sei muito melhor as casas. Às vezes até me esqueço das caras deles, mas a casa eu sei toda de cor. E portanto, conhecer os nicknames de cada um e com umas fotografias tão pequeninas que eu quase pitosas que estou não consigo ver, não me levem a mal, mas pronto. Sou aluna e cliente. Epá, Xanocas. Bem, depois mando-me uma mensagem privada a dizer o nome para eu chegar lá, porque ainda não cheguei lá. Ora, mais perguntas daqui. Tenho a porta da casa na zona 5. O que devo fazer? Está explicado no. Se vai à caixa de perguntas, estou a ir. Colocamos também plantas aeste nos microsetores? Não há essa necessidade. Coloquei um cão de peluche aeste, por ser amigo do coelho. Protege da estrela negativa? Sim. Podemos colocar as plantas na varanda aeste ou tem que ser dentro de casa? Esta já respondi, Susanita. A live vai ficar gravada se Deus quiser? Sim. Agora deixem-me ir aqui, coitadinhos dos facebookianos. Verdade, diz-me a Fátima, também se deve estar a acusar. Eu adoro as minhas pessoas, eu gosto tanto dos meus clientes. Olá, Sofia, consegui! Ai, Ana Paula, boa! Ok. Aqui estão muitos olás, deixem-me cá ver se há perguntas. Muita coisa interessante mesmo, Sofia. Também outra Sofia. Há pessoas aqui no Facebook que já estão a nomear pessoas. Eu penso que essa nomeação seja para elas verem o live. Fazem bem. Mas depois, para se habilitarem à consulta, lembrem-se que têm que estar as três na mesma publicação. Ou seja, aqui o Oscar, ele pôs numa publicação uma pessoa, noutro comentário outra, noutro comentário outra. Oscar, deve fazer o seguinte: no mesmo comentário põe as três pessoas. Ok? E isto serve para todos. Não tenho zona sudeste, pode ser no cantinho da fonte. Se tiver um bocadinho de sudeste, sim. Sofia, são dois potes? Sim. Um a sudoeste e outro a sudeste. Sofia, o pote de dinheiro que está a noroeste é para retirar este ano. Sim. As indicações que eu vos disse de 2022, o ano passado, agora a 3 de fevereiro, retiram e a 4 colocam estas, ok? Ou se por acaso, para aquelas pessoas que já começaram a sentir muito estes efeitos e quiserem começar já a colocar as curas de 2023, retiram primeiro as de 2022. Por aqui muitas florinhas amarelas e no campo e borboletas brancas. Boa. Ora, daqui do Facebook já respondi a tudo. Nós no Facebook temos sempre menos pessoas. E daqui acho que já respondi a tudo, certo?
Acho que já respondi a tudo. Já. Ora, então, posto isto, já respondi a tudo, chegarmos ao fim deste live. Desta vez foi um bocadinho maior, porque eu de facto tinha muita informação para vos dar, mas eu não queria sair daqui sem vos dar estas informações todas. Portanto, agora é correr para o site sofialobsera.com, adquirir o vídeo, escrever a frase, inspirem-se para ganharem uma consulta de Feng Shui ou de Basi. De resto, eu tenho que agradecer a vossa presença, fomos quase 200 pessoas outra vez aqui, é sempre um gosto, eu adoro estar aqui a falar. Não sei muito bem agora quando é que nos voltamos a ver assim em live. Tenho que ver se arranjo para aí mais umas coisas. Alguns temas que vocês queiram ver aqui falados, digam, estejam à vontade. Eu nas minhas histórias vou aparecer. No Facebook não, vocês desculpem, mas é que o Facebook, aquilo não é. Não é prático fazer uma história, pois as músicas são pirosas. Aquilo depois para pôr nos comentários o tipo de letra é feio. Pronto, e vocês já sabem que sou uma mulher estética. Ou seja, portanto, eu acabo por ser mais interativa aqui no Instagram a nível de stories. Portanto, a malta das stories vai-me vendo a falucar e a dizer assim umas coisinhas no dia a dia. Mas não sei exatamente quando é que voltarei agora a dar um live. Já sabem que eu sou muito mais presente no final do ano e no início do ano, porque de facto são as alturas mais cruciais para vos impactar a vossa vida. Peço-vos e agradeço de antemão a partilha deste live, a partilha do sorteio da consulta, porque podemos ajudar e transformar muitas, muitas, muitas vidas. Começar, como eu costumo dizer, numa ponta do país, acabar noutra e termos todos uma sociedade melhor. Eu, como vos disse, eu estive fora do país a semana passada e eu que amo o meu país e as minhas pessoas, eu cheguei a Portugal e eu dizia assim: ok, temos muito trabalho para fazer, muita coisa para implementar aqui. Portanto, bora lá, minha gente, partilhem, divulguem, tentem adquirir a consulta. Para quem já fez as duas, adquiram na mesma, porque vocês vão receber imensa informação, nunca é demais, vai valer a pena, garanto-vos. Vocês já sabem comigo que saem sempre a ganhar. O meu objetivo não é vender nada, porque se fosse de facto para ganhar dinheiro, eu não ia vender um vídeo a 20 euros, como é óbvio. Portanto, o meu objetivo aqui é transformar a vossa vida e melhorar. Portanto, o resto é-me agradecer imenso a vossa presença. Adorei estar aqui. Para mim, dias de live são dias que eu estou literalmente quase em off. São daqueles dias que eu quase não atendo chamadas, gosto de estar concentrada. Ainda que hoje, excepcionalmente, eu estive a acabar uma consulta de um casal cliente meu que me tinha pedido para a casa, para a empresa, e eu tinha-me comprometido. Até o final desta semana as consultas seguem. Portanto, eu ontem trabalhei até às 10h30, 11 da noite, e disse: já amanhã já vou acordar cheia de papos. E depois, hoje, ainda não eram 9 horas, eram para aí que 8h43, salvo erro, já eu estava colada ao computador, tuc, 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 ok? Portanto, mais uma vez, muito obrigada, adoro-vos. Alguma dúvida que tenham, escrevam, seja por mensagem, seja por e-mail, geral@sofialobsera.com. Têm tudo no site, no próprio menu lá do vídeo da compra, tem lá tudo explicadinho. Leiam os termos e condições que lá está. Enfim, eu sou muito organizada, portanto, acho que pensei em todos os detalhes, mas se me esqueci de algum, digam para eu melhorar também, ok? Obrigada pelos vossos comentários. Frenesi quando há live, tal e qual daria eu assim, mas é que eu há bocado até dizia assim ao meu marido: eu não percebo porque é que eu já dei tanto live, adoro câmaras, sinto-me tão à vontade, como é que eu ainda hoje ainda sinto borboletas na barriga? Mas é verdade, eu ainda as sinto. E antes do live começar, o meu coração bate tudum, tudum, tudum. Mas pronto, acho que faz parte de todo este entusiasmo. Muito obrigada mais uma vez, adoro-vos. Depois deem-me feedback do vídeo, peço-vos, e se puderem, escrevam na própria plataforma o feedback do vídeo, porque isso ajuda outras pessoas. Se às vezes tiverem dúvida, compro ou não compro, partilhem as vossas opiniões. É a mesma coisa que nós, quando vamos, por exemplo, imaginem, queremos ir a um restaurante, nós vamos à internet e dizem: deixa cá ver quais são as opiniões sobre isto para saber se vale a pena. Portanto, se de facto se tiverem algo a dizer, eu gostava muito que partilhassem, está bem? Ora, muito obrigado, continua na frente a abrir caminhos que nós vamos atrás. Vamos nisso! Sempre, sempre mesmo. Gostei desse termo, abrir caminhos. É interessante, é mesmo isso.
Beijinhos a todos, deixem-me só ler aqui. Sempre um prazer ouvi-lo e vê-lo. E eu também adoro vos ter aqui. Eu noto logo se certas pessoas às vezes não estão aqui, porque são muito fiéis. Então, se elas não estão, eu digo logo: Oh, não está cá, não sei quantas. Ok? Ora, extremamente interessante. Muito obrigada por toda esta partilha. Obrigada eu. Portanto, eu tenho aqui muitos agradecimentos. E portanto, enfim, olhem. Depois lá no comentário do live também podem continuar a escrevê-los, está bom? Que é sempre bom para também entusiasmar outras pessoas a verem e transformarem a sua vida. Agora sim, vou-me despedir, senão nunca mais me calo, ninguém vai dormir, são 10h34. Um grande beijinho para todos. Muito, muito, muito um até breve. E vamos rumo a 2023, cheios de garra, cheios de boas energias, como eu costumo dizer sempre. Não era eu se não dissesse, a menos que me esquecesse. Foco no positivo, foco no positivo, foco no positivo. E portanto eu termino como terminei o último live que dei, que foi Feliz Ano Novo! Ok? Portanto, um grande ano de 2023 para todos, ok? Beijinhos a todos, vou terminar. Ora, end live vídeo no Facebook, com licença, já está. E agora. Vou terminar também aqui. Adoro o seu entusiasmo, linda como sempre. Obrigada, Teresa Feijão. Obrigada. Um grande beijinho a todas. Com licença. Beijinho.